Bom dia, gente! Tô iniciando esse vlog aqui do meu primeiro dia de aula aqui em Londres. Eu acordei, já tomei banho e, assim, tá muito frio. Já estou aqui com uma blusa bem quentinha. E hoje é o nosso primeiro dia de aula aqui. A gente vai estudar inglês, se você não sabe. E se você não assistiu os outros vídeos que eu postei explicando tudo sobre esse intercâmbio, assiste lá, gente. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Então, acompanhe tudo, porque vai sair muito vídeo. E hoje é o primeiro dia de aula. E, gente, estou nervosa. Estou sentindo a sensação de um primeiro dia de aula igual no Brasil. Aqui eu acho que talvez um pouco pior. Por quê? Ninguém vai estar falando português. Ai, gente. Na verdade, vou ter uma pessoa falando português, a Maria Luísa, mas a gente não tem certeza se a gente vai estar na mesma sala. Eu vou começar a me arrumar agora. Eu só tomei banho e coloquei roupa térmica, né? Que é a roupa que fica por baixo dos nossos casacões e dessas coisas todas. Gente, a luz aqui não é, tipo, das melhores, sabe? É um pouco complicado. Maria Luísa saindo do banho, tá de toalha? Tô. Então, peraí, gente. Esse é o espelho que nós temos aqui no quarto. E eu vou fazer um babyliss. A gente não tem espelho, tipo, perto do banheiro ou perto de uma tomada. Mas tá tudo certo. A tomada mais próxima é ali na mesinha. Vou trazer o babyliss pra cá. Gente, ignora minha cara de sono. Eu estou com sono. São que horas? Muito cedo. A gente acordou 6h20. 6h50. 6h50. Meu Deus, a gente marcou de sair 7h30. Fiz meu cabelo bem mal feito mesmo, porque eu fiz correndo. E agora eu vou me maquiar. Deixa eu colocar vocês aqui. Acho que vai ser melhor. A Luísa vai se maquiar ali. Ai. Botar essa luz. Gente, tô falando baixinho que eu tô com sono. Eu não consigo falar, tipo, muito. Vamos lá, vou fazer uma maquiagem bem simples. Porque essa maquiagem só vai pro curso, né? A gente provavelmente deve voltar aqui antes de sair pra passear. Deve voltar pra almoçar por aqui. Porque, gente, as comidas aqui em Londres são muito caras. Então, é bem mais em conta a gente cozinhar. E como tem cozinha, e a gente foi no mercado, a gente deve fazer um macarrão. Espero que a gente tenha comprado tudo que a gente precisa pra fazer o macarrão. Tava pensando em não comprar o sal. Ontem a gente chegou aqui e a gente viu que a gente não tinha comprado papel higiênico. Aliás, a gente ficou na dúvida se era pra ter papel higiênico aqui. Pelo que eu entendi, o papel dela também não tinha, né? Ela também não tinha. A amiga que a gente fez ontem, ela também falou que não tinha papel higiênico no banheiro dela. Fiz a minha maquiagem, a coisa mais simples do mundo. Gente, eu fiz como se eu estivesse indo realmente pra minha escola lá no Brasil, que eu fazia isso. Botava um corretivo e um blush. Agora eu vou colocar minha roupa, porque essa aqui é só a primeira camada, gente. O frio é grande, a gente tem que colocar 80 milhões de camadas. Primeira coisa, eu vou colocar minhas meias. Gente, essa meia aqui não esquenta tanto, mas ontem eu não senti frio no pé. Eu não sei se foi porque eu estava com uma big bota ou porque a meia fez um pouquinho de efeito. Eu vou colocar esse casaco. Eu vou levar um moletom e a minha calça jeans, gente. Estamos prontas! Gente, eu não gostei muito da minha roupa, mas eu não sei como eu vou. E aí eu vou lá no meu quarto ver se eu encontro outro casaco, porque a gente vai lá na cozinha e a cozinha é do lado do meu quarto. Então, vamos lá. Estamos fazendo o nosso café. A gente tá fazendo pão com queijo. Só que, E do tipo, nada, a tentando água ser começou a ferver muito muito rápido. rápido. Aí, gente, meu pão, que a Maria Luísa tá fazendo agora. E ela tá tentando fazer um café. E eu não sei que horas são. Peraí. Onde é seu celular? Não sei, gente. Que horas? 7h30. Gente, um lado do pão, o outro. Olha, gente, as coisas que tem aqui. Tem K-pop, cookie. Olha isso, olha aí, algum dia a gente pode não tomar café em casa e comer aqui. Aqui agora estou cheia. Também. E nós já estamos aqui na aula. A gente fez um. Eu acho que não foi o speaking test, mas a Maria Luísa tá falando que foi o speaking test. Eu tô um pouco nervosa. Eu tô falando isso aqui em português porque vocês estão assistindo, mas eu tenho que ficar falando em inglês aqui até com a Maria Luísa, gente.
A nossa amiga tá aqui falando. E eu tô aqui fazendo vlog, gente. Vou mostrar aqui pra vocês como que é. Olha, aqui é a recepção, tá vendo? Tem um monte de gente. Say hi. I'm in Sue. My name is... Meu nome é Su. So cute. Oi. Oi. Tudo bem? Oi. Meu nome é Su. Oi, meu nome é Su. Oh, so cute. In your language, my name is what the? Oh my god! I teach in the just the maybe hi. Yeah, hi. Okay. 我是. 我是. Okay, and class your name. 我是. 我是. And how old are you? 我是. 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 Carol. Yes. 我是. It's an easy one. Okay. 我是. 我是. Yeah. 我是. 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 Yeah. 我是. Carol. Yes. Say. 我是. Maria. If you don't do this, it's not correct. 我是. 我是. Nós saímos agora da nossa escola e a gente vai ter um intervalo que a gente vai... Eu tô falando português, ela não tá entendendo nada. Mas tudo bem, a gente vai agora pegar um ônibus pra gente ir comer alguma coisa, porque a gente chegou aqui cedo, só tomamos café da manhã. E agora a gente tá indo no ônibus. E depois, quando eu chegar, quando a gente for pra aula, que a nossa aula de hoje vai ser à tarde, a gente meio que só fez uma apresentação. E aí a nossa aula mesmo vai ser à tarde. Aí eu tento mostrar pra vocês um pouco sobre a escola. A gente vai almoçar. Fish and chips, né? Yeah. Isso. Fish and chips. Mais um ônibusinho. É. Nossa casa já. Nossa casa, gente. Gente, olha. São quantos minutos? Gente, ela tá viciada nessa bolsa. Deixa eu olhar, eu acho que uns 10 minutos aqui dentro. São 10 minutos aqui dentro. Meu cabelo tá gelado. 20 minutos. Frio, gente. You guys said that was 19. Yes, but it's the wrong way. Yes, the 19, but the wrong way. One side. So the next stop. We'll take the other bus. Yeah, let's. Nós erramos o ônibus, então a gente vai pegar outro. A gente tem que parar, é, né? Do outro. Tá. Gente, it's another side. Where? We can't choose the bus station that we go. We need to stay in one. This one, that one. Go, careful. Oh my god. Run, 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 run. Because I didn't see the road sign under. Não sei o que vamos fazer. Gente, nós chegamos no restaurante depois de perder o ônibus, mas conseguimos chegar. Nós estamos aqui no restaurante que vende o fish and chips, né, o famoso. E nós pedimos dois pratos pra gente dividir. Eu acho que ele era pequeno e um grande. Eu tô muito ansiosa pra provar, porque quando eu vim aqui pela primeira vez, eu provei o fish and chips. Só que eu não gostei tanto, pelo menos do lugar que a gente foi. Vamos ver se eu vou gostar dessa vez. Nossa comida! Gente, olha que peixe grande. E tem esse aqui que, tipo, ele é um pouquinho menor. Okay, sure. Good. Oh my god. Ela tirando foto e eu gravando. Vai. Vai. Nós terminamos de comer e, gente, eu tô com uma cara de acabada. Maria Luísa comprou um chocolate quente na esquina. Eu virei, ele já era um chocolate gelado porque congelou. Não aqueceu nada. Gente, olha isso, a minha maquiagem caiu inteira. E a gente agora tá indo pra aula. Gente, eu queria que a nossa aula tivesse sido só de manhã. Mundo cru... Ah, sei lá, Carol. O ônibus. Essa aqui é a nossa escola. Olha, eu tô mostrando assim porque eu estou envergonhada ainda. Ah, gente, pra tirar uma foto de capa. Bom, gente, nós terminamos a aula, foi super legal. Eu fiquei com a Su. É, a gente também fez um amigo japonês. We made a Japanese friend. Yeah, three. Japanese, one. Yeah. The best one. No, but just one. Yes, but in our group. I forgot it. I forgot too. Maria is here. Fala aí, pessoal.
Não fiquei na sala da Carol. É, porque ela é mais inteligente que eu. Tá, como foi sua aula? Conta pra gente a sua experiência. Foi legal, tinha muitos brasileiros. Só tem brasileiro aqui, gente, eu já tô entendendo. Enfim, a gente agora tá indo pra nossa residência, na verdade a gente deve ir no mercado primeiro. E quando eu chegar, eu conto pra vocês tudinho. Do nada, nós já estamos aqui na cozinha cozinhando um macarrão. Fazendo aqui uma carne moída. Ela não tá muito bonita, não. Olhem nosso macarrão. Olha, agora ele tá bonito, tá? Aham, olha, espetou aqui. Agora eu não sei se o gosto tá bom. Com certeza. Mei wei. Mei wei. Isso significa, gente, delicioso. Mei wei. Mei wei. Mei wei. Delicioso. Delicioso. Não. Delicioso. Delicioso. Muito bom. Muito bom. Muito bom. For me. Muito bom. Muito bom. Estamos comendo e tá gostoso até. Ficou tão ruim, eu achei que ia ficar pior. Voltei pro meu quarto e assim, eu não consegui gravar muito hoje pra vocês na escola, porque foi meu primeiro dia de aula, né? E aí eu estava nervosa, mas eu vou parar aqui pra contar pra vocês um pouco da minha experiência e responder algumas dúvidas de vocês, porque tem muita gente me mandando mensagem. Ah, Carol, quanto tempo você vai ficar? Você vai continuar gravando? Gente, eu vou continuar gravando, inclusive eu preciso anotar as ideias de vídeo que eu tenho que fazer, tipo, só o vídeo, sabe? Não vlog. Então, gente, eu não vou ficar muito tempo. Não vai ser aquele intercâmbio enorme igual meu irmão fez de 6 meses, 8 meses, 1 ano. Vai ser algo curto. Então, logo, logo eu estarei em casa com a minha mãe. Vocês não vão ficar sem vídeo no Família Diário da Carol, porque nós deixamos vídeos gravados. Mas eu espero que vocês gostem de me acompanhar aqui nesse intercâmbio em Londres. Eu tô muito animada. E pra quem não tá entendendo nada, eu vim com a ePlanet, que é uma agência lá do Brasil. E eles fazem intercâmbio, gente. Eles te ajudam a fazer seu intercâmbio. E o meu irmão, ele fez o intercâmbio dele quando ele foi pra Irlanda em 2018 com essa agência, que é a ePlanet. Por isso que eu resolvi fazer esse intercâmbio com eles também, porque as experiências do meu irmão foram boas, as minhas também estão sendo. Mas se você tem vontade de fazer intercâmbio, eu aconselho vocês irem aqui nas redes sociais, procurarem eles, que eles fazem vários pacotes. Tem pacotes pra Londres, Irlanda, Malta, Estados Unidos. E você não precisa ter 18 anos, gente. Tem pacotes pra menores de 18 anos. Eu acho que maiores de 16 conseguem ficar em, tipo, host family. Nós não estamos em host family, estamos em prédio estudantil. Então, cada uma tem o seu apartamento, mas a gente tá dividindo. Minhas roupas ficam lá e a gente dorme junta, porque a gente fica com medo de dormir sozinhas, essa é a verdade. E sobre a aula, foi super tranquila, eu adorei, mas admito que amanhã eu estou um pouco nervosa também, porque amanhã vai ser outra professora, então eu não sei como vai ser. Meu inglês, assim, ele não é dos melhores, às vezes eu não sei falar algumas palavras e eu fico muito nervosa por isso. Mas eu acho que eu vou melhorar bastante, sabe? Ai, ai, eu espero. Gente, eu tô com muito sono. A gente fez muita coisa hoje. A gente ficou o dia inteiro tendo aula. A gente chegou 8 horas na escola. Aí teve a apresentação, o speaking test. Depois a gente teve uma apresentação sobre como seria o curso e tal. A gente teve os... Como fala? A lista das classes. E a Maria Luísa ficou em outra classe. Eu fiquei com a Sui. É isso. E depois a gente ficou na aula, a gente teve mais 3 horas de aula. Amanhã eu acho que vai ser melhor, porque só tem 3 horas de aula. E eu espero que vocês gostem dos vídeos que eu vou gravar aqui. Eu pretendo gravar alguns vídeos diferentes pra gente não ficar só em vlog, sabe? Então, aguardem. Inclusive, olhem o meu Instagram, porque tudo sai em tempo real lá, ok? Então, é